Agora melhorou. Nossa, o César Costa aqui. Nico Lopes tá no banco, cara. Pois é, agora que me pegou. O que diz a escalação aí, ô Tabano? Hã? Nessa que tu tem aí do jornal, hein? Não, mas não é do jornal. Cuidado. Nem o D'Alessandro tá aqui, não tá em campo.